Fala galera, muito boa noite a todos, boa noite galerinha, vamos lá, vamos chegando, deixa eu já abrir a minha lista dos meus comentários aqui. Galera, boa noite, aqui é Rodrigo Pinto, trainer consultor pela Agile School. Para aqueles que estão aí nos acompanhando, seja pelo LinkedIn ou pelo YouTube, já bota um comentário aí, por favor, no chat, para ver se está tudo ok aí com o nosso áudio, com o vídeo, está tudo certo. Vamos lá, deixa eu já adicionar o nosso banner da live de hoje, que já se inicia. Então, 20 anos do Manifesto Ágil, pessoal. Um dia memorável, né? Um dia histórico. No exato dia 11 de fevereiro de 2001, há 20 anos atrás, exatos 20 anos atrás, aí nós temos o nosso Manifesto Ágil sendo escrito, né? Aquilo que serve aí como uma referência, aquilo que deu início, né, vamos dizer assim, de forma mais, que formalizou um movimento que hoje arrebou pelo mundo afora, aí, né, um conjunto de princípios e valores que influencia a vida de milhões de pessoas hoje em todo o mundo, né, muito interessante. Vamos lá, então, e é um dia memorável, um dia super importante para a gente retomar, né, para a gente ir, e para que aqueles que não conhecem, aqueles que nunca tiveram contato com uma temática tão essencial, vamos dizer, para a vida dos nossos agilistas aí, das pessoas que vivenciam, né, que se utilizam aí da agilidade como sua ferramenta de trabalho, nada mais essencial do que você estar conectado aí com esses princípios e valores que norteiam um pouco aí da nossa dinâmica de trabalho, beleza? Galera dando uma boa noite aí, tudo certo? Beleza, era isso que eu precisava. Obrigado aí pelas confirmações. E, sem delongas, vamos começar então. Eu vou chamar aqui o nosso convidado especial. Deixa eu trazer para cá. Fala, Dedé. E aí, gente, boa noite. Tudo bom? Beleza, mestre? Como é que você está? Beleza, tudo bem, Muito cara. Tempo que a Obrigado gente não aí se pelo vê. convite. Valeu. Muito tempo que a gente não se vê pessoalmente. Eu acho que você está mais magro, cara. Você tá bem, cara. Oi, cara. Foi. Eu fiz um. Fiz um procedimento aqui, tô emagrecendo bastante, já perdi bastante peso. Pra caramba, velho. O rosto tá bem mais fino. Show de bola, gente. Valeu. Vamos lá. Cara, obrigado a você por atender aí esse nosso convite. Então, o Dedé, eu e o Dedé somos, né, conhecidos aí de longa data, já trabalhamos em conjunto, fomos pares aí, fomos gerentes numa mesma empresa durante alguns anos e somos trainers aqui, parceiros dentro da Agile School. Ministramos aí boa parte dos treinamentos aí da nossa grade de treinamentos hoje em dia. A gente se formou junto, na verdade ele se formou uns 5, 6 meses antes do que Não, foi do mesmo. que eu. Não tisou, mas não esculacha, não. Foi 2, 3 meses só. 2, 3 meses na Scrum.org? É. Foi isso? Foi a gente novembro, participou. Meu. Foi novembro, acho que o seu foi em janeiro, se não me engano. Não, meu foi em maio. Maio. Ah, então foi isso mesmo, pô. Eu achei que era menos tempo. Não, foi isso. Eu meio que eu atrasei a última etapa. Então, eu e o Dedé somos treinadores da Scrum.org. A gente acabou fazendo boa parte do nosso processo em conjunto. A gente estudava junto, furávamos almoços. A gente fazia estudos dentro do horário de almoço, né? Pegávamos, íamos para um restaurante assim e ficávamos conversando em inglês sobre as entrevistas, né? Os temas que a gente ia. Os processos seletivos que a gente ia passar na Scrum.org, então foi muito massa, foi bastante importante durante o meu um ano e pouquinho ali que demorou esse nosso processo, foi bastante importante essa nossa integração, foi muito show, cara. E aí ele se formou uns 5 meses antes do que eu aí, e então é meu veterano, né, dentro da Scrum.org lá. Vamos lá então, mestre, vamos lá, deixa eu até compartilhar minha tela aqui, já era. Aqui a gente tem o nosso famoso Jamboard aqui. Eu tô muito fã dessa ferramenta, cara. Eu sei que você curte o Mural. Mural ou Miro? Qual dos dois? Acho que é o Mural, né? Que você curte.
É, não, eu curti Elmiro, mas por todos os materiais da Scrapon.org hoje já estarem prontos no Mural, eu tenho usado mais o Mural mesmo no Mural. meu dia a dia. É, eu adapto tudo para o meu Jamboard aqui, curto pra caramba, para quem não conhece essa ferramenta do Google, então ela tem uma estabilidade muito boa, assim, ela é bem fácil de utilizar, e eu uso muito essa, né, dinâmica aqui de boards, inclusive nas nossas lives aqui, para direcionar um pouco do nosso bate-papo. Pessoal, tema de hoje, então, Manifesto Ágil, principalmente para dar um panorama geral ali para aqueles que estão começando, vamos dizer assim, né? Vai ser um papo bastante introdutório para você que está começando, mas para você também que já conhece, que já tem contato, que já sabe do que se trata o assunto aqui, eu prometo a vocês que eu vou trazer, né, informações diferentes, muito mais aprofundadas, então fica até o final aí que vai ser bem bacana, ok? Até uma reflexão também dos temas que a gente vai trazer aqui. Vamos começar então, mestre, pela parte da importância aqui, né? Já que nós estamos falando tanto do manifesto, né? Então, vamos salientar aqui, né, o porquê que isso é importante, onde que a gente vê, assim, onde que a gente utilizaria, vamos dizer assim, o manifesto ágil na nossa vida, no nosso dia a dia, cara. Qual que é a sua opinião? O que que você acha? Boa, vamos lá. Cara, assim, primeiro, não tem como negar que é importante, né? Acho que todo mundo que já estudou um pouco sobre agilidade já, no mínimo, ouviu falar sobre o Manifesto Ágil. Então, definitivamente é importante. Mas, ao mesmo tempo, eu acho que também, algumas vezes, as pessoas dão mais importância do que deveria, ou então, de certa forma, utilizam o Manifesto Ágil de forma errada. Então, muito do que a gente vai falar aqui hoje vai destrinchar um pouco mais essa minha opinião em particular, de que a gente tem que tomar cuidado como a gente usa o Manifesto Ágil também. Mas, para mim, o que define e mostra de como ele é importante, e a gente vai falar mais um pouco sobre isso também, é que, cara, ele é um manifesto que foi observado de forma empírica. Não foi nada que foi inventado, assim, ah, vamos gerar uma hipótese e depois validar. Não, foi uma observação do que estava acontecendo e em cima disso foi feito, foi criado esse manifesto e foi feita uma observação empírica ali em cima. Eu acho que também é nessa linha que não é um dogma de fé, né, cara? Não é uma coisa assim, ó. Ah, cara, tipo, né, como se fosse assim, Deus existe, ele mora no céu Não e é a tal. Bíblia, Não não é é a uma Bíblia Bíblia, do né, Ágil. cara? Não Exato. é uma questão assim que alguém disse e você, por mais que você compreenda, não compreenda, concorde ou não concorde, você vai ter que seguir, né? Não é nessa linha, né? Não é nessa linha de importância que nós temos, mas esse conceitual do empirismo, esse conceito, né, o conceitual que existe por trás ali, né, o conceito do empirismo, de você vivenciar na prática ali, ver, colher benefícios ali, entender que isso é importante, que isso traz valor realmente para o seu dia a dia, é isso que vai fazer realmente, que vai dar a importância para o nosso manifesto, né, para esse conjunto de regras que a gente vai passar a ver daqui a pouquinho. Eu vejo como uma coisa também, cara, com relação ao Manifesto Ágil, a importância dele também na linha de quando as pessoas ficam perguntando ou se questionando se uma coisa é ágil ou não é. Não sei se você já se deparou com isso, assim, né? Ah, mas isso é ágil, isso não é ágil, né? Ou a pessoa chega e fala, não, agora eu estou lançando o meu New Agile aqui, né? A pessoa coloca o Agile no nome, assim, e fala, não, agora eu estou fazendo o Agile 3.0 aqui, Agile 3.0, putz. Nem é bom eu ficar falando esse tipo de coisa, porque eu vou dando ideia para as pessoas, né? Daqui a pouco surge aí o Exatamente. Agile 3.0. Ou já Se tem, você nem já sabe. não tem, se já não tem, eu não estou sabendo. Então, o interessante também do ágil é para as pessoas, né, se conectarem. Pô, o que que é o ágil? Beleza, cara, vamos nos conectar à fonte da onde tudo começou, à fonte da onde tudo surgiu. Para a gente classificar as coisas como ágil, elas estão bebendo daquela fonte, né? Elas já estão observando aqueles princípios e práticas ali, ou ferramentas que estão, elas estão concretizando, vamos dizer assim, certos valores, certos princípios. Então, acho que isso também serve para a gente desambiguar, é uma boa forma da gente desambiguar ali, algumas coisas ali do dia a dia. Então, vamos lá, gente, vamos trazer aqui agora essa questão aqui dos participantes ali do manifesto e da reunião que deu origem ao Manifesto Ágil. Para isso, preparei um material especial aqui para vocês. Deixa eu trazer aqui, ó, então no nosso board aqui, falar da importância, trazer aqui já os post-itzinhos de participantes e da reunião que originou o manifesto. Então vamos lá. Já jogar aqui para o nosso segundo board. Então,
pessoas, é o seguinte, ó, para começar, gente, então deixa eu trazer só um panorama histórico rápido aqui, né, uma linha do tempo. Então a gente tem aqui, ó, começando lá na década de 1970, a gente tem ali o que ficou categorizado ali, né, caracterizado como o ano ali que o Winston Royce, ele descreveu uma abordagem de se criar software. Então, para quem não sabe ali, né, se você está tão iniciante assim, né, mas o Manifesto Ágil, a agilidade, ela nasceu nessa dinâmica da engenharia do software ali. Então, a gente tem lá da década de 70, a gente já falava sobre processos de desenvolvimento de software, vindo do waterfall ali. Porém, gente, vem aqui comigo aqui nos anos aqui, ó, a partir da década de 1990 aqui, ó, a gente começa a ter certas abordagens novas começam a surgir. É, a gente vai falar um pouco sobre elas lá, né? Do Scrum, Adaptive Software Development, FDD, DSDM, Crystal XP também, que era bastante, era mais conhecida naquela época ali, né, da década de 90. Então vieram surgindo essas abordagens, e aí no ano de 2001 é que surge o Manifesto Ágil, ok? Então já começando a desmistificar alguma coisa aqui, né? Os métodos ágeis, as formas de aplicar o ágil ali, elas vieram antes. Elas foram criadas pelos seus, né, criadores ali. E aí, depois é que veio a ser escrito ali, que veio a ser formalizado o Manifesto Ágil, que é o documento em questão que nós estamos comentando. Ok? Então, essa linha do tempo é interessante para vocês já começarem a se posicionar ali no tempo, em como as coisas aconteceram. E aí, como é que foi, pessoal? A gente tinha uma comunidade nessa época, né? Era uma comunidade de pessoas ali, de especialistas, que eles tinham muita coisa em comum. Esses métodos que eu falava para vocês, gente, né, que estão aqui até à direita, aqui, né, o Scrum, XP, DSDM, Crystal, FDD, Adaptive Software Development, Pragmatic Programming, tudo isso eram certos métodos, certas formas de se criar, né, processos de se criar software daquela época, que eles eram diferentes dos métodos que a gente vai chamar de convencionais, tradicionais ali, que era o Waterfall, que era o Unified Process, né, o Rational Unified Process, o RUP, todas essas maneiras que a gente vai chamar mais de tradicionais, elas eram bastante, vou categorizar aqui, como pesadas, e essa forma como esses personagens aqui, esses especialistas aqui, eles desenvolviam software, eles começaram a categorizar isso como formas mais leves, né, formas diferentes de se abordar, de se chegar ao objetivo de criar um software de valor ali. Ok? E daí essas pessoas, elas começaram a se conhecer, começaram ali a participar de certas conferências ali, de certos congressos, ok? E aí, por volta ali do ano 2000, eles começaram a querer se juntar ali, né? Então foi principalmente o Kent Beck aqui, né, que é o criador do XP, ele começou a convidar essas pessoas para fazer certas reuniões, certos eventos, até que somente em 2001 foi possível com que eles criassem ali uma primeira conferência de todos os métodos, desses métodos novos aí, né, desses métodos diferentes de se fazer software ali. Eles chamaram esses métodos naquela hora, naquele momento, de métodos leves, porque eles não tinham um nome assim muito bom, só assim, vamos fazer então a conferência dos métodos leves, tá? Lightweight, eles chamaram. Daí, eles resolveram se reunir, fizeram um convite para diversas pessoas, somente esses 17 participaram dessa primeira conferência, ok? E foi num resort de esqui lá em Utah, ok? Nesse Snowbird Ski Resort aqui, ok? No estado de Utah, nos Estados Unidos. E foi exatamente, né, foi uma conferência que aconteceu do dia 11 de fevereiro de 2001 a 13 de fevereiro de 2001, ok? Então, nesse exato dia de hoje, há 20 anos atrás, foi onde eles fizeram essa conferência dos métodos leves, né? Naquele momento, chamava-se métodos leves. É até interessante aqui, né, dei uma vasculhada aqui num histórico, não sei nem se o Dedé já teve contato com isso. Essas são algumas anotações que o Alistair Coburn, que é um daqueles especialistas do slide anterior, ele fez. Então, ele começou a estudar os métodos, né? Então, aqui tá as anotações que ele fez sobre o Crystal, aqui tá as anotações que ele fez sobre o XP, sobre aquilo que possuía esses métodos, né? Quais são as características internas desses métodos? Ah, iterações, né? Iterações, para quem não sabe, são aqueles ciclos, né? Aqueles ciclos de desenvolvimento de 1 a 4 semanas. Eram as iterações aqui do XP. Ele foi estudando cada um deles, ó, do Adaptive Software Development, do Scrum, ok? E daí o Alistair Coburn, ele fez essas anotações aqui, deixou lá no blog dele. E aqui tem uma pequena lista das primeiras pessoas que eles pensaram em convidar.
Então, aqui, olha só que interessante, tinha até a Agneta Jacobson, ela era do time do Ivar Jacobson, aquele que é, né, bastante conhecido dentro da engenharia de software ali, pelo ML, pelo próprio RUP. O Gradebook, cara, o Book também foi convidado para essa conferência, só que ele não participou, ele não esteve presente, né? Uma outra pessoa que também foi convidada, interessante, Tom DeMarco, também é uma pessoa que é super referência hoje, foi convidado para estar dentro dessa conferência aqui dos Métodos Labs, mas também não participou. Então, assim, interessante que não foram todos os nomes, todas as pessoas que foram convidadas é que vieram a participar desse dia. E é interessante que o Gradebook, ele fala, ele se arrepende, ele fala assim, putz, cara, eu tive um problema com um cliente meu e eu não pude participar da conferência. Que pena. Ele, né? Tudo bem que esse cara já é importante por si só, né? O Book já é importante por si só, mas ele deixou de entrar para a história uma vez que ele não participou dessa conferência do para a escrita do Manifesto Ágil, com certeza. Outra coisa interessante aqui, ó, esse aqui é o próprio convite, né? Na verdade, o ticket lá, né, do Alistair Coburn para participar lá do evento. Então, aqui tem até a data que ele comprou, né, do dia 20 de novembro do ano anterior. E aqui ele está escrito, ó, Lightweight Methods Conference, tá vendo? Então, eles chamavam essa conferência de Conferência dos Métodos Leves. Né? Era a primeira forma como eles... E aí está o dia aqui, do dia 11 de fevereiro ao dia 14 de fevereiro, que é a data que eles foram embora. Legal? Desse resort aqui. E aqui no lado direito, pessoal, tem aqui a nossa... Tem a agenda do evento, né? Bem interessante aqui, né? Das 7h30 a meio-dia e 50, a meio-dia 15, tem discussões. Depois eles têm um almoço, depois eles iam esquiar ou ter algum tipo de... Não sei se é hot tub, seria um tipo de uma jacuzzi, alguma coisa assim, uma piscina quente. E daí, à noite, também, novas discussões e depois um jantar em conjunto. Então, essa era a agenda do dia. Esses eventos aí, ninguém me chama, cara. Esses são bons, né, velho? Hot tub, pô, só me chama pra ficar falando e no máximo comendo alguma coisa ali, pô. Não, mas eu participei de um semelhante a esse, chama Agile Coach Camp. Esse evento é muito bom, esse qual é. Inclusive, recomendo, Dedé, recomendo, quando voltarmos a termos eventos presenciais, Agile Coach Camp. Tem uma agenda muito semelhante a essa aqui. Muito semelhante, cara. Muito parecida. Bem interessante. E aqui, pessoal, interessante também, eles colocaram alguns temas que eles iam tratar naquele dia, né? Então, eles estão falando, por exemplo, sobre marca. Olha só que temas interessantes que eles iam tratar naquele dia ali, né? Como que eles iam promover esses métodos leves, né? Uma consolidação de princípios. Fazer algumas apresentações com relação a cada pessoa ali fazer algumas apresentações. Colaboração para escrever artigos, colaboração para escrever livro, isso acabou acontecendo, depois o livro do Jim Highsmith, ele foi escrito em conjunto, por membros do signatários do manifesto, a criação de uma conferência, rede de consultorias, um consórcio, que na verdade depois foi criado, que foi a Agile Alliance, então isso também aconteceu, newsletter, tudo mais, aí aqui, olha só que interessante isso, né? Essa daqui, ó, achar formas para as pessoas que utilizam o CMM passarem a utilizar os métodos ágeis, ou os métodos leves, nesse caso. Né? Essa segunda aqui, ó, achar maneiras das pessoas que utilizam o RUP de utilizar os métodos leves. Então, eles iam discutir isso. Isso seria parte da agenda de discussão que eles teriam nesses dias lá. Depois, a escrita de um manifesto, criação de um website, eles falaram sobre outras coisas. E aqui, por fim, ó, achar um novo nome, cara, porque eles achavam que Métodos Leves era um nome muito ruim. Então, eles falaram, cara, vamos ver se a gente consegue criar um nome diferente. E aí, aconteceu isso. Eles acabaram chegando a esse nome ágil, né? Eles chegaram ao nome Agile naquela conferência lá. Então, essa aqui é uma agenda que eles pensaram em executar naqueles dias e que acabaram executando nos dias do evento. Legal? Ah, inclusive, pessoal, se alguém tiver dúvidas, se vocês forem tendo dúvidas no meio do caminho aí, podem mandando aí no chat que a gente vai selecionando algumas dúvidas aí para tirar de vocês, tá bom? Bom, fechando aí também esse nosso histórico aqui, ó, aqui tem algumas fotos do evento, gente. Então, aqui a gente tem os caras, ó, Martin Fowler, o Dave Thomas, o Jeff Sutherland, todos eles aqui, ó, fazendo ali a discussão dos quatro valores ali. Aqui tem a lousa lá que eles escreveram, os quatro valores. Aqui tem o Ken Schwaber, o Alistair Coburn. Então, todos eles aqui tem o Jim Highsmith e o Alistair Coburn lá esquiando depois.
algumas fotos desse dia. E aí aqui tem os outputs, né, daquilo que aconteceu ali, que foram a descrição ali de quatro valores, que é esse documento, essa parte aqui, ó, inicial. Isso eles escreveram lá naquele dia. E depois eles escreveram 12 princípios, mas os 12 princípios eles só foram terminar a discussão em abril, gente. Dá uma olhada, ó. Dia 1 do 4 aqui, né? Primeiro de abril aqui de 2001 foi quando eles finalizaram o primeiro draft dos princípios aqui, né? Os princípios da agilidade. Beleza? E aí, beleza, a gente vai falar sobre isso daqui a pouquinho. Tranquilo, gente? Se vocês quiserem conhecer na fonte esses conteúdos, eles estão no agilemanifesto.org. Tá vendo aqui, ó? Esse site, gente, ele tem 20 anos de idade, tá? Por isso que ele tem até, ele é bem simplão, assim, ó. Ele tem uma descrição, ele é todo feito em HTML simples aqui, ó. E aí a gente tem certas, diversas traduções, né, do Manifesto Ágil para diversas línguas aqui, ok? Então tá o Warren Cunningham aqui, ó. Então, o site dele lá é feito em 2001. Legal? E aí vocês podem ler o manifesto na sua íntegra aqui nesse nosso site. Ok? Então, beleza, gente. Passei para vocês aqui a questão dos participantes, passei para vocês a questão da reunião, como é que tudo aconteceu. Vamos trazer agora, quando a gente vai descrever a estrutura do manifesto e os valores e princípios aqui, a gente vai descrever com um pouco mais de detalhe como foi essa reunião, como é que as coisas aconteceram lá dentro. Beleza? Então, para começar, vamos falar sobre a estrutura do manifesto, né? O manifesto, então, ele é esse documento aqui. Deixa eu ver se eu até diminuo essa fonte para ver se ele cabe numa tela única. É isso aqui, ó. Ok? Isso foi o que eles escreveram lá naquele dia. Ok? Então, a gente tem aqui um título, um parágrafo introdutório, quatro valores. Então, aqui, né? Esses quatro valores. Um fechamento aqui. E aí, quem participou, tá? Os 17 signatários aqui, os 17 pessoas que participaram dessa discussão. Beleza? Então, vamos começar, né? Mano, o que você pode descrever ali sobre a estrutura do manifesto, aquilo que ele traz, assim, a forma como ele foi também discutido, o que você tem de histórico aí pra gente? Boa, vamos lá. Como você disse, né? Acho que tem três partes aí que são essenciais e que faz parte de. Quando estou discutindo, quando estou explicando sobre o Manifesto Ágil para as pessoas. Então, nessa introdução, né, lendo aqui, caso alguém não esteja conseguindo ler, estamos descobrindo maneiras melhores de desenvolver software, fazendo nós mesmos e ajudando outros a fazerem o mesmo através. Desculpa, fazer o mesmo, através desse trabalho, passamos a valorizar, e aí vem o manifesto. Primeiro ponto que é interessante chamar a atenção é ver como que essa frase é colocada de uma forma contínua, né? Estamos descobrindo. E isso era verdade há 20 anos atrás, e eu acho que continua sendo verdade até hoje. Então, é um processo contínuo. Como eu disse antes, é um processo empírico, então é um processo feito através de observação e não de formulação de hipóteses quaisquer e depois tentar validar especificamente aquela hipótese. Mas sim, cara, temos coisas que estão dando certo. O que tem em comum essas coisas aqui? A reunião foi muito sobre isso. Tinha um monte de gente que estava fazendo coisas que estavam dando certo. Então, tentar achar esse ponto em comum. Então, isso é o que eu acho interessante aí dessa primeira parte. Essa frase, cara, eu cheguei até a fazer um post na rede social da Agile School falando que até transparece uma humildade intelectual, né, cara? De você não assumir que você encontrou a melhor maneira ou que você encontrou uma forma e você está instituindo. Eles simplesmente colocaram que, cara, a gente está encontrando novas maneiras, a gente está encontrando maneiras melhores, ou seja, a gente está tendo mais resultados diferenciados por meio dessa nossa abordagem. E a gente quer mostrar aqui, a gente quer comunicar o que é essa abordagem, o que é essa maneira diferente aí de fazer software, né, de trabalhar. E inclusive nisso que você falou, né? Não sei se todo mundo sabe, ou se todo mundo já percebeu isso, quando a gente fala de ciência, né, a gente fala que não tem verdades absolutas, que a gente está sempre descobrindo coisa nova. E falando especificamente do Scrum, eu não posso falar isso pelo todos os métodos ágeis, mas eu acredito que esteja tudo no mesmo lugar ali. O Scrum. Parte da influência para se criar o Scrum foi do método científico. Acho que da última vez, ou da penúltima vez que eu fui lá na sede da Scrum.org,
a gente fez uma sessão lá com o Dave West, que é o CEO da Scrum.org, bem assim, fala, cara, conta aí a história do Scrum, você sabe muito mais de todo mundo aqui, conta aí como que surgiu. E aí ele, no meio da história lá, ele contou que num final de semana específico, aí eu não lembro se foi o Dave West ou o Ken Schwaber, um dos dois, parece que um cunhado dele era cientista, e aí ele contou sobre os problemas que ele estava passando no dia a dia de desenvolvimento de software, e o cara falou, cara, a maneira que vocês estão tentando fazer isso é maluca, cara, vocês estão num ambiente onde existem várias variáveis e é difícil vocês conseguirem prever isso, vocês deveriam fazer um approach um pouco mais parecido com o método científico, onde é mais empírico, é baseado em evidências e não baseado no que acha. Então, o Scrum veio da ideia do método científico, e como qualquer coisa que é feita através do método científico, ela pode ser provada errada a qualquer momento. Então, é uma verdade momentânea. Não existem verdades absolutas, né? Uhum. Inclusive, deixa eu já pôr uma certa pergunta aqui, ver qual é a sua opinião, cara. Li que, quando a gente estava falando dos signatários lá do Manifesto Ágil ali, né? Li que eles gostavam de se chamar de anarquistas organizacionais. Para mudar uma forma engraçada de pensar, precisamos ser anarquistas? Uma forma engraçada de pensar que os vamos ser anarquistas. O que você acha sobre essa questão de anarquistas organizacionais, cara? Qual que é a sua posição com relação a isso, ou esse tipo de leitura? Cara, eu nunca tinha ouvido falar disso. Interessante, vou dar uma pesquisada depois mais a fundo. Nunca tinha ouvido falar que eles gostavam de se chamar dessa forma. Eu acho que... Cara, opinião 100% pessoal. Como eu disse, primeira vez que eu estou vendo isso aqui. Eu acho que talvez essa denominação tenha mais a ver com os resultados e os outcomes dessa maneira de se comportar, do que necessariamente, cara, vamos ser anarquistas, vamos desenhar o ali na parede da anarquia e não ninguém manda, não sei o que lá. Eu acho que quando a gente está falando de métodos ágeis, bem ou mal, a gente precisa de algum nível de estrutura. Mas, como o próprio nome original diz, né, Lightweight Methodologies, era isso, né, Methodologies? Isso. Cara, é algo muito mais leve do que a estrutura forte que existia na época, que tem a ver com os métodos tradicionais, né? Então, eu acho que esse ponto da anarquia tem mais a ver com isso, em quebrar as estruturas fortes e criar estruturas mais leves. E é engraçado que você observar como que isso... possivelmente, são ciclos que acontecem. Você vê o SAFe hoje... O SAFe é uma estrutura mega complexa e estruturada e bem montada, zero anarquia ali. Então, eu acho que, cara, acaba sendo um movimento um pouco cíclico isso tudo, mas para mim tem mais a ver com isso, tem mais a ver porque na prática você distribuía mais a responsabilidade entre as pessoas, muito a ver lá com o New Product Development Game também, de o sentimento de estar passando a bola um para o outro. Nos métodos tradicionais isso é muito mais centralizado, assim, é muito mais comum você ter a pessoa que vai ser a que vai responder por aquilo, por aquela parte ou pelo todo. Então, na minha cabeça, eu acho que essa frase teria muito a ver com isso. Inclusive, é legal porque introduz um pouco já dentro da estrutura aqui do próprio manifesto, o primeiro valor aqui, né? Quando a gente fala sobre essa questão até de estruturas organizacionais e tudo mais, assim, como que você faz essa leitura aqui, cara? Por que você acha que eles... E daí, lembrando, gente, que o manifesto é justamente... Quando a gente, então, tinha já os métodos ágeis, eles já existiam, e esses signatários aqui, eles se reuniram para falar assim, cara, o que a gente tem em comum aqui, né? O que a gente tem, então, que a gente concorda? E aí eles estabeleceram esses valores aqui, né? O que você acha desse primeiro aqui, cara? De indivíduos e interações, as interações entre as pessoas ali, isso aqui é mais importante, mais que processos e ferramentas ali. Por que você acha que eles foram nessa linha? Cara, Eu gosto muito, esse é um que eu trabalho bastante em cima dele na hora de falar para o pessoal sobre agilidade. Tem um exercício que eu faço, que inclusive tem um vídeo no canal da Agile School explicando esse exercício, se alguém quiser dar uma procurada, sinceramente agora eu não lembro o nome, mas deve ser alguma coisa assim, um exercício para o agilista, um exercício para o Scrum Master, que eu costumo fazer bastante no onboarding da empresa que eu trabalho, que eu basicamente peço o seguinte, eu viro para as pessoas e falo assim, cara, pensem em projetos que vocês já trabalharam, que isso foram bem-sucedidos. E eu peço para eles listarem os fatores que ajudaram esses projetos a serem bem-sucedidos. E depois disso eu faço o contrário, pensem em projetos que foram mal-sucedidos e quais foram os principais fatores que contribuíram para esse projeto ser mal-sucedido. E no final eu peço para cada um dos itens que a gente escreveu, a gente categorizar eles como processos, ferramentas ou pessoas. E, cara, é batata, eu já rodei esse exercício trocentas vezes.
e sempre dá o mesmo resultado. A grande maioria dos itens que a gente lista, tanto nos positivos quanto nos negativos, tem a ver com pessoas e seus comportamentos. Então, isso acho que diz muito sobre essa primeira frase aqui do manifesto, que é indivíduos e interações acima do que processos e ferramentas. Processos e ferramentas ajudam, sim, mas provavelmente os principais fatores que vão ser seus fatores de sucesso ou fracasso estão ligados aos indivíduos e às interações entre esses indivíduos. Então, você pode ter o melhor processo, a melhor ferramenta, ou o pior processo e a pior ferramenta, que quem está usando isso são os indivíduos. Então, se você tem os piores processos e piores ferramentas, é o trabalho desses indivíduos que vão tentar dar a volta nisso e fazer o negócio funcionar. E o contrário também, você pode ter o melhor de tudo, e se os indivíduos, por qualquer motivo que seja, não estão ali engajados ou com uma visão única de objetivo a ser alcançado, eles vão fazer dar errado. Então, eu gosto muito desse primeiro. Eu gosto de todos. Eu vou falar que eu gosto muito de todos. Mas esse primeiro tem esse exercício que eu costumo usar muito para mostrar para as pessoas no primeiro dia lá da empresa que, assim, cara, a gente não chegou onde a gente chegou porque a gente tem um processo foda ou porque a gente tem a super ferramenta XYZ. É, cara, é a maneira da gente pensar, é a maneira que a gente interage aqui entre a gente, que é o grande diferencial. Então, eu gosto muito e faço esse exercício aí. Quem quiser procurar no canal, tem lá esse exercício. É, show de bola. E é interessante lembrar que, cara, lembra que isso aconteceu em 2001, né? E era uma nova visão de mundo que esses caras estavam pregando, cara. Para pensar. A gente estava vindo pós, né, a década de 90 ali, onde eles começaram a criar os métodos ágeis ali. É, era um momento em que, na nossa indústria do software aqui, a gente tinha uma ebulição muito grande na tentativa de métodos que conseguissem encaixotar tudo, de todas as maneiras, em todos os ângulos, de todas as formas. Então, era como se fosse assim, cara, se você está falhando no seu projeto de software, é porque você não está sabendo planejar, você não está planejando da maneira correta e você precisa de mais estrutura. Mas você colocou essa estrutura e ainda não está funcionando, é porque você precisa de mais estrutura. Então, eram formas bastante prescritivas, né? Lembra? Calhamaços, eu não sei se quem aqui, né, que está assistindo aqui a gente nessa live chegou a ter essa experiência, né? Calhamaços e calhamaços de documentação que você tinha que ou produzir ou consumir para que você chegasse num produto, né, cara? Para você chegasse numa solução. Então, nesse momento, a gente estava vivenciando isso, né? E aí o Dedé muito bem disse ali que as estatísticas eram totalmente contra. A gente tinha diversas pesquisas que mostravam que a maioria dos nossos projetos de software, eles eram bem, né, se eles não falhavam, eles eram muito questionáveis, assim, com relação à sua entrega, ao seu sucesso, vamos dizer, né? Então, esse primeiro valor aqui, ele observa isso, né? Ele tem esse olhar para... É tudo sobre o ser humano, cara. Começa ali no ser humano, é no indivíduo, né? Não tente lá colocar os processos achando assim, não, se a gente fechar um processo aqui todo bem mapeado ali, as pessoas elas vão ser simplesmente, como é que fala aquilo? Cogs, engrenagens, né? Engrenagens. Engrenagens dentro de um motor, né? Engrenagens dentro de uma estrutura. E não é assim, cara. A gente está num ambiente aqui que é diferente, né? O trabalho do conhecimento, a produção... que é criativa, né, que depende de colaboração, que depende, né, que está num ambiente complexo. Então, é bem distinto as maneiras aqui de você observar o mundo. Segundo, velho, segundo valor aqui que nós temos, software em funcionamento mais que documentação abrangente. O que você acha que veio essa... Ah, cara, eu acho que você já introduziu esse ponto, foi o que você falou. Nessa época, você ter um bom processo era a sua medida de progresso, né? Era tipo, pô, quanto melhor o seu processo, melhor documentado, melhor o seu processo, no final das contas. E começou a se observar que não existia uma correlação real entre isso, assim. Tem o seu valor, sim, ter um processo bem documentado, ou qualquer outro tipo de documentação, mas não é uma proporção que é relacionável ao sucesso ou não do seu software. E o que esses outros métodos têm em comum, né, os lightweight methods na época, eram que todos eles eram muito pragmáticos em visar você criar o software de fato, com qualidade,
e tirar suas conclusões a partir do software pronto, e não a partir de um plano de software a ser feito. Então, a gente vai daqui a pouco falar de mais uma parte aqui do manifesto, mas, né, software funcionando é a nossa medida primária de progresso. Cara, isso, para mim, é um mantra do dia a dia, e fica, hoje, já até bem fácil observar quando eu estou numa discussão, por exemplo, numa sprint planning, onde a gente está patinando num plano, e aquilo, na hora, para mim, já soa errado. Fala, cara, a gente está passando muito tempo discutindo aqui se é A ou B. Cara, não importa se é A ou B, importa a gente se mover. Vamos na direção do A, sei lá? Vamos. Chegando no A, vamos ver se é o que a gente precisa ou não. Porque, às vezes, não é nem A, nem B, nem é C. Ou então, é A, mas nenhum demérito a B. Então, é sobre você se manter em movimento. Quem já leu lá o Dobro do Trabalho na Metade do Tempo, já viu vários exemplos de como você pode ficar patinando no mesmo lugar e no final não tem entrega de valor. Então, é sobre tentar alcançar esse valor de forma contínua. E nessa época, eu acho que hoje já estamos mais tranquilos em relação a isso, mas nessa época, a necessidade da documentação, principalmente uma documentação prévia, era muito grande, né? Essa segunda frase tem muito a ver com isso. Cara, vamos gerar o valor, depois a gente documenta. Quando a gente observa ali numa vamos dizer assim, numa abordagem tradicional ali, numa questão de você ter o cascata ali, né, que eram fases, era uma forma sequencial de se construir ali a solução, e daí você tinha também até a construção ali de um cronograma, né? E aí você vai observando, pô, a gente vai executar esse nosso projeto em um ano. Aí, quando a gente vai passando pelas primeiras fases, ainda eram aquelas que eram carregadas de documentações, né? Então, era uma documentação de tudo, né? De levantamento de requisito, depois da análise ali, né? Do design da tua solução, arquitetura, tinha tudo, cara. Até pré-codificação ali tinha documentação pós também, desenvolvimento, documentação para teste, documentação para tudo, cara. Então, aí, as pessoas acabavam mensurando um progresso que, para os agilistas aqui, né, vou colocar dessa maneira, né, para os agilistas, era um progresso ali que ele pode te levar ali a uma certa, né, uma certa ilusão, né? Você achar que você está progredindo, não, cara, a gente está em 50% do projeto. Aí o gerente, ou o cliente, né? Tá, mas me mostra aí, cadê o produto? Não, a gente ainda está na documentação aqui, mas já está nos 50% pronto. Então, assim, é um progresso ali que pode até te iludir ali, né, com relação ao resultado que você está querendo gerar. E aí tem uma premissa muito básica aqui, né, que é o que a gente vai comentar depois lá nos próprios princípios, que é a premissa básica do círculo curto, né? O ciclo curto de entrega ao cliente ali que não existia. Então, as documentações, elas vêm muito a atrapalhar esse tipo de visão que a gente tem, né? De entregas em ciclos menores e tudo mais. Então, software em funcionamento, o mais breve possível a gente colocar o software, o produto, funcionando na mão do cliente, isso é mais importante do que uma documentação abrangente. Se for para você escolher, o Dedé acho que colocou muito bem, né? Se for para você escolher entre um e outro ali, né? Você sabe qual dos dois você vai escolher. Terceiro, cara, esse daqui tem uma certa controvérsia aqui que a gente tem que tomar cuidado. Colaboração com o cliente mais do que negociação de contratos. Como você descreve isso, cara? Cara, esse acho que tem umas nuances, como você falou, mas ao mesmo tempo também não tem super mistério, não precisa levar para outro mundo. Eu acho, para mim, ele tem um pouco a ver com o próprio primeiro item ali. Colaboração com o cliente, a gente está falando de indivíduos e suas interações, então a gente está falando de interagir entre pessoas em detrimento de negociação de contratos, que o contrato é uma ferramenta. Então, ele, para mim, é uma explicitação do primeiro, de como a gente deve valorizar mais a interação entre os indivíduos, então colaboração com o cliente. Cara, eu acho que no dia de hoje teria muito a ver de ser customer-centric ou alguma coisa do gênero, e não ficar em picuinha de contrato. Sim, contrato é importante, contrato resguarda a gente juridicamente de uma série de coisas, mas aí voltando também no segundo, o contrato não deixa de ser um plano. Então, ao invés de você montar um super contrato mega travado, onde você não tem nenhum espaço ali de manobra, cara, vamos botar um espaço, vamos tentar se encontrar num caminho ali no meio do caminho. Então, para mim, o terceiro é praticamente uma explicitação dos dois anteriores que a gente falou.
O ponto de atenção aqui que a gente tem que tomar cuidado é que não é que, e a gente vai fechar essa discussão da estrutura com isso, mas a gente não está falando que não existirá contrato ou que o contrato agora ele é minimizado ali, de jeito nenhum, cara, porque o que o Dedé falou, né? O contrato ele é uma coisa que nos resguarda, né? Que faz ele é até um instrumento para a nossa gestão de risco, né? A gente não estabelece um contrato, como é que a gente tem as responsabilidades ali bem determinadas e depois sendo observadas, né? Então, sempre existirá um contrato, né, numa relação dessa. Porém, gente, foi o que ele disse também ali. Cara, em vez de você ficar na picuinha, porque o que eu cheguei a vivenciar isso, né, que, né, a duras penas, né, do cliente que faz todas as cláusulas possíveis e imagináveis e faz todo um contrato mega ultra elaborado ali para fechar todos os buracos e tanto. Aí você chega no dia a dia, quer tirar uma dúvida com ele. Ah, não posso, não tenho tempo para tirar essa dúvida de ti. Aí você fala, gente, mas tipo assim, em vez de você colaborar comigo e a gente conseguir entregar o valor, chegar num resultado final aqui benéfico, não. A gente vai tentar fazer com que o contrato feche qualquer tipo de possibilidade que a gente tem de risco aqui. E o maior risco, gente, é a gente não colaborar e a gente não chegar num entregável, num produto de alto valor. Okay? Então, a colaboração é muito mais importante do que a negociação desse contrato. O contrato vai existir, a gente não está de nenhuma maneira jogando isso fora, mas, cara, não deixe de fora, não deixe a colaboração de fora dessa nossa relação, desse nosso acordo que a gente está fazendo. Okay? Precisa existir essa proximidade entre o cliente, essa colaboração, né, entre o prestador de serviço ali e o cliente, o executor, e aquele que vai receber aquela solução. Por fim, cara, o último, que eu acho que também vai condensar de forma muito... Responder a mudanças mais do que seguir um plano. Como é que foi esse valor aqui? Boa. Cara, eu vou puxar um negócio que eu falo muito aqui nos cursos que eu dou, sobre diferenciação entre os métodos tradicionais e os métodos ágeis. Cara, quando você olha para um método tradicional, geralmente a definição de sucesso de um projeto feito num método tradicional é que seu plano deu certo, você conseguiu bolar um plano que você seguiu de ponta a ponta. Essa é a definição de sucesso. Enquanto que no modelo ágil, tem mais a ver em alcançar objetivos com aquele seu produto, objetivos que você tenha traçado. E o plano é efêmero, o plano muda conforme necessário. Então, cara, isso é a maneira básica que eu explico a diferença. O sucesso de um está no plano, o sucesso de outro está nos resultados. E falando assim, é até um pouco bizarro, porque parece que eu estou favorecendo muitos métodos ágeis, assim, de é melhor porque a gente está focando nos resultados. Mas assim, eu estou falando de uma coisa mais essencial mesmo. Em um, você bolar um plano é o seu grande diferencial. Bolar um plano bom, um plano bem estruturado. E, cara, tem situações que você consegue fazer isso, principalmente em ambientes menos complexos, né? Um ambiente não complexo. Enquanto que no método ágil, o seu plano é efêmero. Você provavelmente gasta mais tempo planejando com métodos ágeis do que métodos tradicionais, porque você replaneja tantas vezes. Planeja várias vezes. Uhum. Porque a soma desses tempos planejando provavelmente é maior do que a primeira etapa ali do método tradicional de planejamento. A diferença é que a gente faz isso ao longo do tempo, conforme a gente ganha conhecimento, e não de uma vez só ali no começo. Então, para mim, é a maneira que eu costumo falar bastante sobre essas diferenças e por que esse último seria tão importante. E é uma grande falácia também, né? Achar que nos métodos ágeis a gente não planeja, métodos ágeis a gente sai executando, de maneira nenhuma. Foi o que o Dedé falou, né? Eu sou partidário disso também. No método ágil, possivelmente, a gente planeja mais até, se a gente for pegar ali a soma de todos os planejamentos que nós fazemos. E é por isso, né? É porque o plano, ele é efêmero. O general Eisenhower lá, né, que liderou os Estados Unidos na Segunda Guerra Mundial ali, ele falava isso, né, que planejar é essencial, mas o plano, ele é descartável. Planejar é essencial, mas o plano é descartável. Então, nós sempre vamos planejar, mas a gente tem que tomar cuidado para que a gente não faça com que esse plano, que é o resultado do planejamento ali, esse plano, ele seja o nosso baluarte ali. Não, cara, a gente tem que executar esse plano, faça chuva, faça sol. Aí você fala, mas querido, esse plano está nos levando a bater a cabeça na parede. Não, mas está escrito no contrato, está escrito lá no plano de projeto, vamos ter que seguir, vamos ter que fazer. Não, de jeito nenhum. É muito preferível você jogar esse plano fora e construir um novo plano. É isso que é a essência da agilidade. Eu acho que esse valor, para mim, é o valor... Eu sei que você curte o valor dos indivíduos, eu também amo, mas esse último valor, para mim, é o que resume toda a obra.
É o que resume toda a obra. Inclusive, né, lembra que a última pauta da reunião dos Lightweight Methods lá, né? A última pauta da reunião era eles rediscutirem o nome, porque esse nome Lightweight não era muito bom, eles queriam rediscutir. Eles ficaram entre duas opções. A primeira opção era Agile, que era o ágil nosso de hoje em dia, que foi a opção que venceu. Mas a segunda opção era Adaptativo. E eles ficaram entre esses dois nomes, né? Vamos chamar de Manifesto Ágil ou Manifesto Adaptativo? Vamos chamar de Métodos Ágeis ou Métodos Adaptativos? Aí eles resolveram falar Manifesto Ágil. Mas eu gosto muito da palavra Adaptativo, porque é justamente isso, né? É justamente esse o espírito, é a gente conseguir mudar de direção. Você ser ágil, gente, não é você ser veloz. A velocidade, ela acaba sendo até um efeito colateral. Acho que o próprio Dedé categoriza dessa maneira também. A velocidade, ela acaba sendo um efeito colateral. Mas a agilidade é a capacidade que você tem de mudar de direção. A agilidade não é o guepardo, né? aquele animal que corre rápido igual um louco ali, né? A agilidade talvez seja pode ser até um camaleão ali, né? Aquele que se adapta às circunstâncias ali, né? Ele se adapta às circunstâncias para que ele seja vencedor. Ele consegue se moldar ali, ele consegue mudar de direção e consegue, assim, prevalecer, né? O próprio resumo, né, da teoria da evolução das espécies lá do Charles Darwin é sobre isso, né? Não é o mais forte lá, é aquele que se adapta, né? É esse que vai ser, essa que vai ser a espécie ali que vai ser, que vai perdurar. Legal? Boa, e por fim, cara, esse fechamento aqui também que é importante a gente ter como bem claro, né, esse conceito aqui, né? Diga lá, como é que ele... Essa é a parte, digamos assim, mais prática que eu gosto de salientar do manifesto, porque muita gente já conhece o manifesto, já chega numa turma conhecendo o manifesto, só que ela esquece desse último pedaço. Quantas vezes eu já não ouvi falando assim, não, a gente não vai documentar porque a gente trabalha com ágil, a gente não vai planejar, né, que a Neisa falou, porque a gente trabalha com ágil. Gente, isso está errado. A gente não está falando que não é para fazer as coisas da direita. É, basicamente, se você chegar numa situação onde você tem que escolher entre fazer o que está na esquerda ou na direita, você vai dar preferência fazer as coisas que estão na esquerda, porque a gente está falando que existe mais valor nas coisas da esquerda, mas a gente também não está falando que não existe valor nas coisas da direita. Então, isso é um ponto que eu gosto de salientar de uma forma muito prática, porque eu vejo muita gente pegando o manifesto, usando como uma bíblia, e falando, é para fazer o que está na esquerda, vai estar errado se fizer o que está na direita. E não é assim, a ideia nunca foi essa. Então, eu acho essa frase no final essencial para reforçar isso, essa ideia, e muita gente esquece. Show de bola. Beleza, gente. Então, esse é o manifesto, esse é o documento que foi descrito ali, que foi escrito... Dado outros temas também, né? Vocês viram que eu mostrei a pauta lá da reunião para vocês, eles falaram também sobre como difundir ali melhor a comunidade, como criar um congresso anual, como criar ali a própria Agile Alliance ali, né? Que existe até hoje, né? Então, você viu que teve outros temas que foram abordados, mas, em suma, aquilo que ficou muito conhecido e que foi uma referência muito forte, muito grande, a partir de então, foi esse documento que vocês acabaram de ver. E... eles deram também início, então, voltando ali para o nosso board ali, né, só para a gente trazer aqui, então, esses quatro valores e a estrutura que a gente acabou de mencionar. E eles deram início, como eu mostrei a vocês, né, eles deram início à escrita ali de 12 princípios, né. Deixa eu até levar para esse nosso... Ô, Dedé, você conhecia isso, cara, dos 12 princípios? Olha só isso aqui, esse eu achei interessante. Eles têm certa, o que eles chamam de inclinações, né, inclinação. Os quatro primeiros princípios, eles têm uma inclinação... aos clientes. Os quatro do meio têm inclinações a gerentes, a gestores. E os quatro últimos têm inclinações ao time, às pessoas. Olha só que bacana, eu nunca tinha visto isso. Eu nunca tinha visto essa divisão assim que eles colocaram. Também não, nunca tinha ouvido falar. Bacana, né? Bacana, eu achei legal. Eu achei que essa pesquisa ajudou. E aí aqui a gente tem os valores, né, que a gente acabou de mencionar. E aqui a gente tem aqui algumas palavras ali que nos ajudam ali com... a mapear ali os quatro princípios. Eu vou, inclusive, citar aqui alguns desses valores. Você quer escolher alguns, cara, para você... me fala o um número, assim, daí eu vou... para a gente não passar pelos 12, a gente não tem tempo hábil para tudo, mas citar alguns, pelo menos um ou dois desses princípios aí para a gente comentar.
Cara, eu acho que se você pegar o 7 e o 3, com esses dois, você basicamente consegue explicar o Kanban e o Scrum, que são os dois principais métodos ágeis hoje utilizando. Então, o 7 e o 3 são um ótimo resumo do que você realmente tem que prestar atenção se a sua metodologia ágil está implementando ou não. Quando a gente está falando de software, obviamente. Legal. É, eu acho que 7 e 3 são Eu os que vou eu mais gosto, mencionar, sim. então, eu vou ler agora o 3 para que você comente, então. Então, o número 3, pessoal, que é esse valor aqui, ó, eu vou ler como ele está escrito no Manifesto Ágil. Entregar frequentemente software funcionando de poucas semanas a poucos meses, com preferência a menor escala de tempo. Então, esses entregas frequentes de poucas semanas a poucos meses. O que você acha? Por que que é importante? Por que isso faz parte como um princípio da agilidade, cara? Cara, eu acho super importante, porque se vocês lembrarem o ponto que a gente estava falando, a gente estava num contexto onde software falhava, projetos de software falhavam, não ficavam prontos, não davam certo, não obtinham resultado. E então, numa perspectiva de um investidor, cara, era dinheiro afundado, era dinheiro jogado fora. E com as entregas frequentes, não significa que necessariamente você vai fazer um projeto de sucesso, mas significa que num espaço mais curto de tempo, você vai conseguir entender se você está indo numa direção de sucesso ou de catástrofe. Então, eu uso muito esse argumento quando eu estou falando com C-Level no meu dia a dia. É falar assim, cara, você vai saber. Eu não quero julgar se você está certo ou errado, eu quero te ajudar a entender se você está certo ou errado. E a gente pode estar 50% certo, 50% errado. Geralmente, na verdade, é 80% de chance de estar errado e 20% de estar certo, né? Então, cara, as entregas frequentes eu acho essenciais para a gente sair desse achismo do plano que a gente tanto fala, né? E falar assim, cara, sim, vamos planejar, mas vamos fazer? E aí, com essa entrega, com a entrega frequente, a gente consegue verificar se a nossa curvinha está indo para cima e indo para baixo. É um assunto de ROI, cara, retorno do investimento. Para mim é tão simples quanto isso e conecta muito com a discussão de produto, com toda essa discussão do negócio mesmo que está por trás do software que a gente está fazendo. O próprio Ricardo aqui, ele resumiu muito bem aqui, né? Vai errar mais rápido e, consequentemente, corrigir mais rápido, né? Então, a gente vai ter essa oportunidade ali. Isso vai ser benéfico de N maneiras, né? Quando você tem entregas frequentes, você, como o Dedé falou, né? Você vai ter um ROI mais elevado porque você consegue antecipar a geração de valor e você mitiga o teu risco, né? Em vez de você gastar um ano e gastar 1 milhão de custos ali para você descobrir que você estava fazendo uma coisa errada, você gastou agora 2 meses, 3 meses. E você já descobriu que você estava errado e você já corrige. Então, o teu custo, você mitiga risco, você elimina custos. Então, tem N benefícios de você trabalhar com entregas frequentes, entregas curtas, entregas, né, em ciclos curtos de desenvolvimento, entregas Um rápidas. exemplo prático que eu acho que a gente vivenciou, só falando rapidamente aqui, quando a gente foi fazer o primeiro escritório da JavaSchool, a gente falou assim, cara, vamos montar a sala mínima necessária para dar um treinamento para a gente entender quais são as limitações que a gente tem nessa sala. Não vamos tentar montar o um projeto de arquitetura completo. Vamos, cara, aí eu lembro da gente discutindo, o que que a gente precisa? Cara, a gente precisa de cadeira, a gente precisa de mesa, a gente precisa de um projetor e ar-condicionado. Cara, a gente deu a primeira turma assim e a gente descobriu um monte de coisa. Só para dar um exemplo do ROI, a gente descobriu que algumas cadeiras que a gente tinha comprado não eram boas. Elas não foram um bom investimento. Só que então deu tempo da gente reverter isso e trocar tudo mais. Eu lembro que a gente descobriu que os tampos das mesas ficavam correndo e aí a gente tinha que. E cara, é muito mais fácil fazer a aula e descobrir essas coisas do que tentar ficar tentando prever todas essas coisas no. E aí eu lembro que a gente ficou Fecha. fazendo interações da sala de aula. A gente dava uma, duas aulas, aí fechava durante a semana para fazer a mini obra ou qualquer intervenção que a gente tinha que fazer ali e ia para a próxima, ia para a próxima. Se a gente tivesse tentado acertar a sala de aula ideal desde o começo, né? Eu acho que a gente teria perdido vários pontos que a gente discutiu ali. Não, ia Desde besteira que eu gastar. lembro de ter o pilô do lado. O pilô ficava longe do quadro, então a gente tinha que andar da sala para fazer. E a gente ia gastar um monte de dinheiro também, até. E o sétimo valor é software funcionando é a medida primária de progresso. Qual que você acha que é essa? Cara, se complementa assim. Não adianta você ter entregas frequentes se são entregas incompletas, entregas que não estão prontas. Eu não vou entrar aqui na discussão de Definition of Done, mas não adiantava a gente fazer a nossa sala se a sala não fosse apta para dar aula.
Então, não seria uma entrega frequente. Então, eles são essenciais para se complementar. A gente sempre fala, né, que se a gente fosse resumir o Scrum em uma palavra, essa palavra seria pronto, seria done. Lá na sede da Scrum.org tem uma foto do Ken Schwaber assim, apontando para um quadro escrito done. Porque, no fim, o que a gente quer alcançar é isso. Para quem leu lá o livro do Jeff Sutherland, O Dobro Trabalho à Metade do Tempo, você vê que o principal diferencial dos projetos do antes e depois, que ele comenta lá, é a diferença entre você ter um negócio palpável, ter na mão. Então, voltando no papo do ROI, você não vai ter como realizar o seu ROI, seja para cima ou seja para baixo, se o negócio não está funcionando, se não está pronto. Então você vai ter no máximo uma ideia do que poderia estar acontecendo, mas você não vai estar sendo empírico de verdade. Então são dois princípios que se complementam, um sem o outro, não faz muito sentido. Você ter coisa funcionando, mas que demora 10 anos para estar funcionando, que era o status quo da indústria naquela época, ou você ter entregas frequentes, mas de coisas que não funcionam, o que não te leva a lugar nenhum também, de qualquer jeito. Muito bom. Show de bola, gente. Ainda teremos novas lives sobre o Manifesto Ágil aqui. A gente vai descrever bem mais principalmente esses princípios aqui. Por fim, cara, eu queria trazer aqui uma certa reflexão aqui final com relação ao próprio manifesto, o formato que ele possui, né? E as discussões até que eles tiveram ali na época ali de, em vez de ficarem promovendo ali as suas práticas, eles promoveram princípios, né? Então, quando eles se reuniram, foi para criar um conjunto de valores e princípios, né? E eles elevaram esses valores de princípios é que eles tentaram pregar, vamos dizer assim, né? Eles tentaram levar à comunidade de desenvolvimento de software da época ali. Então, nessa linha aqui de ser ágil, fazer ágil, princípios, práticas ali, como que você vê isso como uma reflexão final aqui que a gente tem sobre o manifesto e sobre esse movimento aí que a gente. Boa. Eu acho importante falar nisso, cara, porque cara, a gente dá várias aulas, a gente se encontra com vários alunos e é muito bom que a gente pega várias experiências diferentes. E quando a gente fala de manifesto ágil, eu vejo muita gente usando o manifesto ágil como uma arma, assim como o Scrum Guide, de vez em quando o pessoal usa como uma arma. Ah, tá escrito no manifesto ágil que a gente tem que fazer assim. Cara, não usem como uma arma. Usem, como a gente falou lá no início. Usem como uma estrela guia, ou um lugar que você queria, uma série de comportamentos que você gostaria que tivesse no seu dia a dia. Quem já teve qualquer oportunidade aqui de ter uma discussão mais acalorada com qualquer C-level sobre implementação de agilidade? Não, porque no Manifesto Ágil está escrito que tem que ser assim, ou porque no Scrum Guide está escrito que tem que ser assim. Cara, a resposta é foda-se, cara. Tipo, quem é essa pessoa que vai falar como que eu tenho que trabalhar ou não? Então. Cara, isso vale para o Manifesto Ágil, isso vale para o Scrum Guide, isso vale para uma série de outras coisas, uma série de outros documentos que a gente tem no nosso dia a dia. Não usem isso como armas. Usem como inspiração para entender o que que a gente, aonde a gente quer chegar, e usem também como uma maneira de vocês medirem os efeitos colaterais negativos de você não estar fazendo aquilo. Então é muito mais sobre o que você está perdendo do que sobre a forma de fazer as coisas. Então esqueçam a forma, gente. Não fica muito em cima da forma. Entendam sobre os resultados que vocês querem alcançar. Tem tudo a ver com o papo que a gente está falando do plano versus resultado, no, mais cedo. Eu vejo muito nessa ótica o próprio eles eu vi várias vídeos, né, comentários de blogs assim ou até em certas mesas redondas, congressos, coisas assim dos signatários, né, daqueles 17 lá, que eles falando sobre o manifesto, tal, falando sobre e daí eles falavam que, cara, os métodos ali que mais se destacaram, no caso, era o XP em primeiro momento, no primeiro momento. Depois teve um boom do Scrum, né? Então o Scrum acabou sendo o que mais se destacou ali, o que mais ficou conhecido. E tanto o Scrum como o XP ali, eles são conhecidos pelas práticas que eles acabam apregoando, vamos dizer assim, né? Que eles acabam instituindo ali, né? Então você fazer uma reunião todos os dias. Você fazer se utilizar de pair programming. O XP ele tem várias práticas até na maneira como você organiza ali as pessoas, como que elas devem trabalhar, etc. Então isso daí você as pessoas é aquilo que elas acabam vendo, né, aquilo que elas acabam observando no dia a dia, que fica mais evidente, né, que fica mais à mostra. Eu costumo dizer nos treinamentos que é como se fosse um iceberg, né, e essas práticas elas são a ponta do iceberg, elas são as coisas, aquilo que os seus olhos conseguem ver.
Mas assim como no iceberg, a gente tem aquela parte de baixo da água ali, que é uma parte bem considerável ali. Nos métodos ágeis também, nesses frameworks, a gente também tem essa parte de baixo da água ali. É isso que a gente deve se... É isso que dá até o próprio alicerce ali do próprio iceberg ali, né? Essa parte que a gente deve considerar, que a gente deve observar e entender, cara. Eu vejo muitos agilistas hoje ali que ficam somente... Ah, o Scrum, foi o que você disse ali, né? Tá escrito no Scrum Guide, né? Quando eu vejo esse tipo de justificativa, o que você disse, cara? Isso não enche a barriga de ninguém, né, cara? Isso daí não traz... Cara, dane-se, podia estar na lei do município também. E daí? O que isso tem a ver? O que vai ser? O que isso vai trazer de benefício para a empresa? O que isso vai trazer mais de valor? Né? Se a lei a galera já não obedece, imagina... acabei de dar um exemplo aqui meio... Tá na lei, mas eu não tô nem aí, né? Bom... Mas assim, é você olhar e você entender os princípios que existem por trás daquilo, né? É como se você entrasse na mente da pessoa que criou aquele negócio. Eu estava conversando com um outro trainer da Scrum.org também essa semana, né? Falou assim, cara, para que você possa realmente, né, vivenciar aquele valor ali, né, de maneira mais intensa, você tem que entender, por exemplo, o que o Kent Schwaber, o que o Kent Beck, o que esses caras pensaram ali, né? Quando eles criaram cada um dos seus métodos ali, das suas práticas. Por que que o cara pegou e fez uma reunião diária? Você não tem que chegar e falar assim, ó, ah, tem a reunião diária, então vou ter que fazer a reunião diária porque tá lá, né? Tem a Daily Scrum, então eu tenho que fazer a Daily Scrum por causa que tá no Scrum Guide, tem que fazer a Daily Scrum. Não. Por que que o Ken Schwaber e o Jeff Sutherland criaram a reunião diária? Por que que o Kent Beck criou a Stand Up Meeting, a reunião diária lá do XP? Por que que eles criaram, cara? A sua mente, ela tem que conseguir capturar essa, o que está por debaixo da água ali, né? Debaixo da água no iceberg ali. Muito mais do que simplesmente seguir a regra. Eu tenho um exemplo aqui que eu posso falar rapidinho. Quem já fez aula comigo já deve ter ouvido, mas teve uma vez que eu estava ajudando um time eu trabalho em consultoria, né? E aí o cliente falou assim, cara, eu não quero mais fazer review. Falou pro Scrum Master que estava no time, e o Scrum Master veio falar comigo. Aí eu, cara, mas como assim o cara não quer fazer review? Ele quer só jogar dinheiro para cima da gente, seja o que Deus quiser? Isso não faz sentido. A review é o momento, né, onde você vai realmente ver se seu dinheiro chegou em algum lugar. E aí eu participei da review, e a gente estava na época fazendo um aplicativo, tá? E a review, o desenvolvedor abriu o laptop dele, digitou uma coisa na uma linha de código, uma coisa no terminal, e começou a passar um monte de letrinha, assim, matrix no negócio. Blá, blá, blá. Aí nessa sprint a gente fez isso, que foi a migração do banco de não sei o que lá, blá, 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 e pronto, acabou. E os nossos stakeholders não eram técnicos. E aí, eu vi, né, falei, cara, nossa review é uma merda, não é uma review. E aí, na hora do almoço, na hora de sair pro almoço, eu puxei o Product Owner de lado, que era do cliente, falei assim, cara, eu fiquei sabendo que você não quer mais fazer review, blá, blá, blá. Ele, cara, é uma perda de tempo. Eu falei, eu vi hoje, realmente, uma perda de tempo. E cara, concordo com você, né? Cara, eu tive uma ideia aqui. E se ao invés da gente fazer a review, a gente fizer uma reunião onde eu trago o app funcionando aqui para você, você mexe nesse aplicativo e dá um feedback sobre quais são os próximos passos que a gente deveria tomar. Aí ele, porra, cara, isso aí ia ser foda, ia ajudar a gente pra caramba. Não sei muito lá, melhor então, que fazer isso, hein? Vamos fazer isso, vamos fazer essa reunião. Hoje a gente não tem esse aplicativo funcional, mas eu vou ajudar o time a chegar nesse ponto. Vamos fazer essa reunião. E aí depois a gente discute, cara, se a gente vai fazer sprint review ou não. Vamos deixar sem mesmo, por enquanto. E, cara, ele adorou e obviamente, depois funcionou. Então, cara, isso pra mim é um exemplo muito prático que eu vivenciei disso que o Rodrigo tá falando, cara. É sobre os objetivos que você quer alcançar com uma sprint review, por exemplo. E não sobre fazer a sprint review. Então, eu sempre uso, porque eu acho que é um exemplo muito simples e muito pragmático disso, de, cara, pense no que você quer alcançar, no resultado que você quer alcançar, seja com a review, seja com a daily, seja com qualquer outra reunião que você tenha, seja ela do Scrum ou não. Isso que é, cara, a essência ali de você ser ágil, de você conseguir mudar de direção no seu dia a dia conforme necessário. Uhum. Não, inclusive, é justamente isso, né? Porque daí você vai me falar assim, pô, Rodrigo, mas espera lá, aí você dá treinamento de Scrum, e aí você está falando agora que o importante ali é o princípio? Cara. Aí, e por que você não fica assim, ensinando o princípio? Porque as pessoas, elas vão querer uma coisa também mais palpável.
elas vão querer uma coisa mais concreta. Porque às vezes, se eu te jogar esses princípios na mão e falar assim, ó, vai lá, bichão, vai demorar uns 5, 10 anos para você aprender. Então, às vezes, as pessoas elas querem uma coisa mais rápida, mais pronta, para elas conseguirem colocar. Mas se você tiver um pouquinho mais de senioridade, cara, você consegue olhar, você lê o manifesto ágil ali, e aí você pega o Scrum, o XP, todos eles, você faz o match rapidamente ali. Você fala assim, ó, olha aqui, ó, esse princípio aqui, ó, a gente vê isso na Sprint Review. Esse princípio aqui, ó, a gente vê na Sprint. Esse princípio a gente vê aqui nessa parte do Pair Programming. Esse princípio aqui a gente vê na Stand Up Meeting. Então, você consegue fazer um match entre a teoria e a prática. Entre aqui. E essa teoria que é onde a gente vê, que a gente observa ali as coisas onde a gente tem a descrição daquilo que é importante de nós termos ali, né? Pô, é importante a gente ter ciclos curtos de entrega de software funcionando. Como que a gente alcança isso? Pô, fazendo entregas recorrentes. Em vez de fazer lá uma entrega de um ano, uma vez eu cheguei lá num grande banco que falava que usava ágil, falei, e aí, Product Owner, como é que é o lançamento desse produto? Ah, vai acontecer daqui um ano e meio. Eu falei assim, mas que ágil é esse, gente? De qual ágil você está falando? Que ágil é esse que você vai lançar o produto daqui um ano e meio? Não. Esse é o ciclo curto? Um ano e meio é o seu ciclo de entrega de um produto? Não. Não. O próprio manifesto fala lá, né, de semanas ou meses, né, de preferência de semanas, o seu ciclo de entrega. Então, é mais essa linha, essa nossa discussão. Cara, quero agradecer, acho que a gente já bateu aí um pouquinho, passamos até um pouquinho do nosso horário, mas foi excelente aí, acho que a discussão deu para dar um panorama geral, deu um panorama aqui de histórico, de estrutura, conteúdo, que nós temos ali como sendo essa base para esse nosso movimento da agilidade aí. Essa nossa série, ela continua, tá, pessoal? Então, assim como ela já ficará gravada, esse nosso primeiro encontro aqui no YouTube, mas a nossa série continua, então semana que vem teremos mais uma convidada e na última semana também teremos o fechamento. A gente continua, então, com essa temática do Manifesto Ágil nesse nosso mês em que o próprio Manifesto, ele completa aí os seus 20 anos de idade, né? Daqui a pouco tá emancipado, cara. Cara, quero agradecer aí, Dedé, obrigado aí pela presença, valeu aí por... Eu sei que os dias estão corridos para ti aí, mas obrigado aí pela sua disposição. Sim, criança, né? Sabe como é que é? Nisso aí você se formou antes de mim, então eu tô nisso aí, você que é o meu... Eu sou seu calouro aí. O meu já tá meio que... Né, já, pai, eu só dou a direcionamento, ó, dou a visão, dou a meta da sprint e vai, mano, vai. Aí eles se auto-organizam. Tá... Começou a andar ontem, então tá bem no início ainda. É perigo. Beleza, mas, cara, gente. Sempre um prazer, assim, adoro. Show. E, cara, fica aberto aí outros convites. Quem quiser também conversar e tal, cara, me procure aí a gente nas redes sociais e tudo mais. Eu sempre procuro responder o pessoal. Excelente. Obrigado aí, Dedé. Obrigado a todos aí pela presença. Espero aí que tenha sido de alto valor agregado aí para vocês esse nosso bate-papo, essa nossa discussão. E vejo vocês na próxima semana. Valeu!